Fala galera abençoada, no vídeo de hoje vamos rir um pouco das heresias do mundo gospel. Já deixe seu like e se inscreva no canal. Sou eu que afasto essa mulher! Sou eu que afasto essa mulher! Visito tua vida financeira e te dou vitória! Conta 7 dias! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ai! Tudo novo. Obrigada, Vanessa! Paz, meu amor, você tem um minuto? Dele bara o endevorge vaia. Dele mandore vozie me devaia. Dele borge me nevarga uia. Dele bara o endovazia uia. Dele morge me devazia uia. Ale borge me nehai. Le borge me deforge me nehai. Le erbi come neforge nehai. Dele mando glesi po devaia. Dele borge me nevanda vaia. Le bere de gobe devaia. Dele mi ove devazia uia. Di mi le erbi calmaraia. Dele mandi o varga. Leuerbi kobe de vazia uia. Lawande vorgi bianzevando. Estou entregando para esse ministério. Deus vai despertar pessoas hoje aqui. De uma... Dá licença pro varão filmar aqui. O que é o poder de Deus? Libertação e cura. Libertação e cura. O que é o poder de Deus aí, ó? Rabaraba calabra sai. Rabaraba calabra pa. Raba calabra chu. Aí a manácia. Ei, Geraldo, Geraldo, Geraldo! Olha, libertação, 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 quem aplaudiria Adão pela maçã e maçã fruto? Meu Deus. É porque eu sou testemunha viva de que o inferno que tu está passando não me consumiu. Porque eu renasci da labareda. Eu saí do meio do inferno. Eu sobrevivi a ele. Eu sobrevivi ao inferno. Eu vou te falar por quê. E se você é pentecostal, cuidado para não bater com a cabeça no teto. É que a labareda de fogo estava mais quente dentro de mim do que o inferno. O espírito estava mais forte aqui dentro. Porque sempre que a labareda pegava, eu conseguia me levantar, me recompor, me arrumar, ir para a igreja e ainda ficar de pé para dar glória ao nome daquele que me amou.